Investir em aulas mais dinâmicas, na construção de conhecimento de forma mais leve e divertida, e com menos decoreba. Com essa preocupação pedagógica, a universidade criou o jogo Ferreiros e Alquimistas, idealizado por um professor do Instituto de Química. Desenvolvido pelo NAPEAD, Núcleo de Apoio Pedagógico à Educação à Distância da UFRGS, esse jogo explora recursos de narrativa e design e se configura como um recurso educativo multidisciplinar. O NAPEAD tem por tradição isso, apoiar o desenvolvimento das ações das várias institutos ou das várias faculdades, os vários cursos de graduação, sejam por atividades que sejam feitas em sala de aula, seja no suporte de atividades feitas à distância, né? Então, essa questão do suporte na produção de material instrucional, material didáticos, recursos digitais, é uma das essências das atividades do NAPEAD. No Ferreiros e Alquimistas, o professor Marcelo Eicher, ele entrou em contato com a Gabriela e aí eles estruturaram todo o projeto em questão, na parte mais de organização. E depois, então, que a gente começou a desenvolver esse trabalho, eu e o Lucas começamos a desenvolver esse trabalho de produção do jogo em si. Então, o NAPEAD, ele é o nosso suporte, a nossa coluna para conseguir produzir realmente essas coisas. O pessoal do design desenvolvendo o jogo, o pessoal das ciências da computação também desenvolvendo o jogo na característica, né, da implementação computacional. Tivemos já outros bolsistas que estiveram envolvidos na produção do jogo. Então ele é um jogo de conceitos ou de temáticas relacionadas à química, à história da química. Então poderíamos dizer que tem três áreas envolvidas aí, né? A parte da química, a parte da ciência da computação e a parte do design. A minha participação no projeto foi fazer a parte do game design base e também toda a parte de arte, de animação, personagens, cenários, tudo envolvendo 3D desenvolvido. Então a ideia era de tentar desenvolver uma atividade que pudesse atrair, motivar, interessar mais os estudantes. O conteúdo que a gente produz na área de jogos, ele pode ser muito maior do que só um lazer, só um joguinho. Ele pode passar uma mensagem, ele pode te ajudar a construir um conhecimento. E nos pareceu que o assunto sobre a história da química poderia render o desenvolvimento de um jogo que tivesse uma narrativa que permitisse o usuário ou o jogador ficar mais tempo no jogo e pudesse, né, desenvolver uma história mais ampliada. É uma forma de inovar o aprendizado. O que a gente fez com o Ferreiros foi a gente sentar e tentar auxiliar o professor a passar o conteúdo dele da sala de aula de uma forma com que seja muito mais interativo para o aluno e muito mais cativante. O jogo, como ele tem uma interatividade maior, uma dinâmica maior com quem está participando da experiência, tu consegue passar um conteúdo de uma forma um pouco mais leve e um pouco mais, às vezes, com uma eficiência que talvez não fosse alcançado com outras formas, né? A primeira etapa nós fazemos, então, sobre esta liga metálica que é característico desses povos, né, da Centro-América, da América do Norte, da América do Sul da América do Norte, que é a liga de Tumbaga. A nossa ideia no decorrer do jogo é fazer a personagem dar a volta do mundo, compreendendo várias transformações químicas, e ela vai deixar de ser uma ferreira para ser, então, uma alquimista. Então, no decorrer dessa jornada dela em volta do mundo, ela vai compreender as várias transformações químicas que estão associadas a esta protociência que é chamada de alquimia. A gente já tem ideia para umas próximas duas fases, já tem uma história contada e aonde vai se passar e mais ou menos o que a gente vai trabalhar com o conteúdo. É bem grande a expectativa, a gente adora esse projeto, é nosso xodózinho, assim. Mas a gente está aí esperando agora, tem que esperar uma próxima verba entrar, então tem alguns detalhes ainda para acertar para esse projeto, mas força, a gente vai conseguir e vai lançar as próximas duas fases.